A torcida do Botafogo calou o Flamengo no Maracanã com direito a um golaço de Luiz Henrique e o Fogão assumindo a liderança do Brasileirão. O Botafogo consegue uma grande vitória contra o Flamengo no jogo das 11 da manhã, com gols de Savarino e Luiz Henrique, para uma grande festa da torcida que esteve presente nas arquibancadas do Maracanã. Pouco mais de 4 mil torcedores estiveram presentes no setor visitante e cantaram do primeiro ao último minuto, chegando a calar a torcida do Flamengo no Maracanã. Após o primeiro gol, os torcedores começaram a cantar torcida de teatro para provocar o Flamengo e festejaram bastante após o apito final. E veremos toda essa festa e as reações aos gols no vídeo de hoje. Então já vai deixando o like no vídeo para ajudar o nosso trabalho e compartilhe esse vídeo com outros torcedores, pois eu sei que você curtiu a vitória do Botafogo. Obrigado pelo seu like, por compartilhar esse vídeo e confere só toda a festa.